Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino reais, porque meu piru tá de hype. E pinino reais. Fala aí pessoal, beleza? Que a gente começa o vídeo, mais um vídeo de Point Blank. Dessa vez estamos na Mistation aqui de P90. Vamos ver o que dá aqui de P90 na Mistation. Galera, vou tentar começar uma série aqui que vai ser a série 100% HS, onde a gente vai tentar dar só HS. Vamos tentar dar só HS, dessa vez estamos em P90. E depois a gente vai tentar mudar de arma e vamos ver o que dá. Já começamos com 4 HS. Começamos bem, mano. Começamos bem, hein? 5. Oh, 6. Olha. Paranauê, no Paranauê. Ai. 6. 7. Nossa, mano, foi 8 na verdade, né? 8 HS já em sequência, galera, pra começar o vídeo já com aquele seu like maroto. Deixa seu like no vídeo que fortalece muito. Ó, tem mais 2 ali, ó. Ah, meu Deus, cara, errei tudo, mas ainda deu um HS. Beleza, velho. Tomei uma bala e dei uma bala. E vamos aqui, vamos, galera, vamos tentar fazer uma sériezinha marota aí de 100% HS, o nome da série, mano. Onde a gente vai tentar só dar na cabeça, velho. Não importa quantas vezes a gente vai morrer, o importante é dar só HS, beleza, clã? Vamos que vamos, dessa vez a gente começa em P90, arma mais roubada pra HS, né, diga-se de passagem, uma arma bem roubada pra HS. E, mano, pra quem quer aprender a manha da P90, de como jogar bem de P90, cara, é só você não segurar muito o dedão, velho, ligado? Só não segurar o dedão, dá uns cliquezinhos, dá 4 em 4 cliques, 3 em 3 cliques, que você consegue dar uns HS de boa, mano. Mas se você tiver muito perto do cara, você segura o dedão, dá uma rajada e solta aqui. Pode ser que dê HS ou não, mano. Mas vamos que vamos. O foco é na HS, velho. A gente não pode peitar o cara, mano. Não pode peitar, velho. Opa. Por isso que eu vou ficar morrendo às vezes, cara. Porque eu não vou querer peitar o cara. Eu vou querer sempre dar HS, mano. Porque o intuito dessa série é dar só HS, clã. Então vamos tentar aí. Dar só HS. Vamos meter aquele pre-fire aqui de doente, ligado? Aquele pre-fire. Nego joga a partida todinha. Fica naquele pre-fire ali da geladeira, mano. O jogo todinho no pre-fire da geladeira. Mano. Tomei. Nossa, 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 hein? Nossa, nossa, hein? E vamos aqui, vamos, clã. Galera, lembrando, cara, aquele seu like no vídeo ajuda pra caramba e motiva nós sempre tá trazendo vídeos novos. E... oh, errei tudo, mano. Às vezes você não acerta tudo também, né, cara? Às vezes você erra tudo também. Não é sempre que a gente dá aquela sequência de 9 HS seguido, mano. Não é sempre não, cara. Tem mais aqui já. Eu quero peitar, mano. Não podemos peitar, velho. Eu tô com medo de pegar um cara ralfado, tá ligado? E dar um tiro no peito e matar, velho. Por isso que eu tô tentando dar ao máximo na cabeça, mano. Então, tô com medo de pegar um cara que esteja ralfadão e dar um tiro no peito e matar, velho. Porque senão vai mear a série, né, cara? A série tem que ser 100% HS, mano. Estamos 100% ainda. Mais um aqui. Nossa, velho. O cara passou no pre-fire e não morreu, mano. Beleza, velho. Beleza, mano. Já morreu aqui na minha frente. Eu não gosto de usar muito o scope da P90, velho. Eu uso muito pouco o scope, tá ligado? Porque quando você usa mira, tá ligado? A sua mira pula bem mais do que... tipo, eu acho, tá ligado? Não sei se é na verdade, mas eu acho que a sua mira, ela sobe bem mais de quando você atira sem a mira, tá ligado? Sem o scope da P90. Então, por isso que eu não uso tanto o scope. Eu uso mais quando tá bem de longe mesmo. E pra dar pre-fire também aqui, ó. Pre-fire aqui também é sempre bom usar o scope, né, cara? Aí você tem que dar aquele sequenciazinho de tiro. Mano, pelo amor de Deus, velho. Nossa, velho. Não sei quem é pior, se é eu ou os caras, tá ligado, velho? Porque eu não consigo matar nem os caras, mano. Já vamos avançando aqui, ó. Ó, tipo, daqui eu já não gosto de usar a mira da P90. Eu prefiro atirar sem mira, porque eu acho que a precisão fica bem melhor. Aí, como tá longe aqui, eu já vou usar, ó. Ah, não! Nossa! Boa, moleque. Boa, boa, clã. Boa sequência nossa, já fizemos aqui. 100% HS ainda, clã. 100% HS, mano. Vamos tentar terminar o vídeo 100% HS. 100... é 100 kill. 10 minutos, cara. Mas tá acabando já os tempos, velho. Tem 2 minutos, 2 minutos de vídeo ainda, de sala aí pra gente jogar. E esse vídeo eu acho que vai ficar um pouco pequeno. Primeiro vídeo dessa série de 100% HS, cara. Se você curtiu essa série, deixa o seu like no vídeo aí e comenta qual arma você quer ver aí no próximo vídeo de 100% de HS, mano. Pode ser MP7, né, cara? MP7 é muito boa pra dar HS, MP7 também. Tem a Chris também, que é roubada, né? Tem o A também, que é muito boa pra dar HS. Tem o que, cara? Tem AUG também. AUG é relativamente boa pra dar HS, cara. Se você souber dar HS de AUG, você dá muito HS de AUG também. Mas comentem aí as armas que vocês querem ver nessa série aí de 100% HS, que eu vou tentar trazer pra vocês, galera, beleza? Esse pre-fire aqui é muito bom, cara, porque, tipo, os caras não conseguem te ver, mano. Tipo, se os caras
for meio que for um pouco iniciante, eles não vão conseguir te ver naquele pré-fire ali, tá ligado? Você vai dar o pré-fire, você vai matar vários e se pá não morre, mano, porque os caras não conseguem te ver, tá ligado? Mas eu não gosto de ficar base, mano, eu gosto de avançar, tá ligado? Eu não tenho uma coisa que eu não gosto de ficar base, mano, tá ligado? Mesmo se for destruição, DM, eu não gosto de ficar base, eu gosto de avançar, tá ligado? Eu acho o jogo bem melhor, bem mais rápido, mano. Ah, não posso peitar. Nossa, velho, eu morri porque eu não queria peitar o cara, tá ligado? Eu preferi morrer, tipo, pra tentar buscar a cabeça do cara. Ah, não! Não, meu Deus, velho. Puta que merda. Mano do céu, velho. Não acredito, velho, no final do vídeo, velho. Olha isso, mano, faltava 6 kills, mano. Ah, o jogo travou, velho. Meu Deus também, mano. Eu caí, nossa senhora, mano. Não acredito, clã. Voltou agora, mano. Não acredito, velho. Faltando 6 kills, mano. Deu piaço. O cara pulou na hora errada, velho. Mas que merda, mano. 20. Nossa, mano. 1000 a série, clã. 1000 a série, velho. Ia ser 100% HS. Agora a série vai ser 99% HS. Mas aquele 1% é peito, né, mano? Nossa, velho. Trollou hard, mano. Galera, então é isso, cara, espero que você tenha curtido o vídeo, cara, espero que você tenha curtido essa nova série aí, 100% HS, comenta aí a arma que você quer ver, deixa seu like no vídeo, fortalece pra caramba, é nóis, tamo junto, galera, um abraço, até o próximo vídeo e fui, clã, é nóis, falou!